da Agência de Inteligência do 6º Batalhão de Polícia Militar, homenageados por realizarem ações de inteligência que culminaram com a identificação e prisão de autor de estupro de vulnerável, demonstrando inegável comprometimento com a missão que abraçaram, as quais, por diversas vezes, foram desenvolvidas em horário de folga, realizando, deste modo, exemplar trabalho de equipe, viabilizando o término das práticas criminosas que estavam causando melindre ao cotidiano da comunidade lagiana. Sendo prudente destacar que o brilhantismo destes profissionais serviu, inclusive, para fundamentar o pedido de prisão temporária do criminoso, agindo assim de forma a enaltecer o bom nome da corporação. Faremos neste momento a entrega de certificados de honra ao mérito em reconhecimento ao policial militar pelo serviço prestado à Polícia Militar de Santa Catarina, no período em que estava no serviço ativo da corporação. O ato de promoção de praças é um momento muito sublime na vida de cada promovido, pois coroa a dedicação e o esmero de cada profissional em sua carreira. Nova etapa a ser vivida, novo horizonte sendo apresentado, novas possibilidades de inovação e criatividade com novas funções a serem realizadas. É motivo de orgulho e reconhecimento pelo trabalho realizado. Parabéns a cada um por sua conquista. Parabéns tanto do efetivo do Corpo de Bombeiros como da Polícia Militar. Thank you.